nome dele é Grife, o nome dele é Edmar Cruz. Está reinaugurando aqui o salão, que fica aqui no Funcionários. E a gente está dando essa cobertura, dando os parabéns em nome do programa. Qual foi o formato que você optou? Ah, nós vamos fazer algumas apresentações com noiva, com debutantes. Vamos estar trazendo assim, a tendência que vai acontecer, o que vai vir para o próximo ano aí, e aproveitando para mostrar o espaço aí que está renovado. Tenho mais de 20 anos de profissão, 22 anos de profissão, para ser bem preciso, já no mercado aí de beleza. E há 15 anos aqui nesse local. São quantos profissionais trabalham aqui? Nós somos 19 profissionais trabalhando. E o segredo da sua tesoura aí, como é que é? Ah, tem que estar sempre atualizado, né, cara? Tá acompanhando a tendência que vai acontecer para você ficar parte. Parabéns para você, boa festa, champanhe para todo mundo aí. Isso, vamos parabéns lá. Daqui aqui. Daqui a pouco tem os desfiles com os modelos, com as noivas, vai acontecer daqui a pouco. Vai ficar bonito. Tudo de bom. Obrigado, cara. Obrigado. Eu tenho uma confeitaria especializada em quindins, que eu tenho mais de 50 sabores diferentes. Então, o meu maior segredo é fazer um quindim especializado para você. Um sabor que você mais ama, um sabor que você mais quer. Comecei essa parceria há pouco tempo, que a Eline me chamou para fazer esse evento, para começar a divulgar, começar essa parceria. Espero que seja muito longa e duradoura. Eu trabalho com fotografia de eventos já há 28 anos e junto de vários parceiros aí, estamos aí há 28 anos nesse trabalho. Eu estou fazendo quase 30 anos, né, como DJ. Na época que não se usava muito DJ, era mais discotecário, né, DJ ninguém sabia o que era. Estamos aí completando 30 anos agora de profissão. Enfrentando essa crise, né? Mas tá tudo bem. Essa noite é uma noite que a gente fez com muito carinho. O espaço está todo reestilizado. A gente tem espaço exclusivo para noivas. A gente tem um salão que funciona no dia a dia, para o mercado, né? E para o nosso público-alvo. Diamond Cerimonial é uma produtora de eventos. Hoje é uma empresa internacional. Nós fazemos casamentos, formaturas, 15 anos, no Brasil e no exterior. A Prime está presente no mercado mineiro há 4 anos, porém eu tenho 14 anos de know-how. A gente está fazendo aí os melhores eventos sociais, formatura, casamento, 15 anos, eventos corporativos, open house, com os melhores drinks. O pessoal tem elogiado muito o nosso trabalho. O evento é uma abertura, né, dele para comemorar esses 20 anos de mercado, uma empresa que já está solidificada, que já tem uma clientela muito grande, mas que merece ser conhecida por quem não conhece ainda, né? Como as noivas vão chegando no mercado, elas precisam conhecer e saber do diferencial. Hoje o ateliê ele trabalha com decorações personalizadas. A gente entende que decoração tem que trazer um pouquinho da história, tem que trazer um pouquinho das preferências e do estilo do cliente, né? Então a gente se preocupa com isso, a gente tem um atendimento mais personalizado, onde a gente cria o projeto junto com o cliente. Bom, a Tempone Filmes ela tem 3 anos, né, no mercado. Eu já vinha de freelancers, né? Era freelancer e resolvi. As noivas gostavam mais de mim e aí elas começaram a me procurar por fora. E aí foi onde eu criei a Tempone Filmes, que é o meu sobrenome, e ela está aí há 3 anos no mercado. Então,
Então, Maria Cília é uma empresa que já existe há mais de 24 anos no mercado, trabalhando com buquês e para as noivas mineiras, né? A gente entende que o buquê, ele é o principal acessório da noiva. E sendo o principal acessório, ele é uma composição. Ele tem que acompanhar o vestido, o cabelo, a maquiagem e estar à altura do grande dia que ela tanto deseja, né? Ayala é uma maison que está situada na Serra e ela foi montada para atender um público de mãe de noivo, formanda, madrinhas de casamento. A gente trabalha também com casual, um casual bem legal, bem despojado, mas o nosso forte mesmo é a roupa de festa.